Oi meninas, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês a como transformar uma camisa masculina numa camisa super estilosa. Então, espero que vocês gostem. Vamos começar. Então, vou começar cortando dois dedos das mangas, né? Então, eu meço dois dedos e aí depois é só você ir cortando. E aí a gente pega uma tesoura moladinha, porque aí não corre o risco de você fazer nenhum errinho. Ainda bem que dessa vez eu não cometi nenhum erro e ficou tudo bem certo. Mas se ficar alguma partezinha torta, depois você vem e ajeita, tá? Mas na minha não ficou. Aí vai ficar assim. Agora eu vou dobrar a camisa e vou... A parte que eu cortei vai servir de molde, né? Pra outra parte, para as duas ficarem iguais. Se você quiser, você já pode cortar tudo de uma vez. Mas eu prefiro cortar desse jeito que eu mostrei, porque aí fica tudo certinho. Então, aí é só você cortar as duas mangas da camiseta. Se você quiser, depois você pode fazer mais cavado, tá, gente? Mas assim, do jeito que ficou, tá bom. Se você quiser uma regata bem cavada, é só você cortar mais embaixo. Agora, nós vamos tirar, vamos medir dois dedos novamente da gola. E eu vou descer o corte dessa blusa, né? Porque essa blusa... O corte dela vai ser na frente, que é o detalhe, que aí depois você vai poder usar com sutiã, top, bem estiloso, vai ficar essa blusa. Mas aí você vai só descendo, cortando. E aí, gente, eu não fiz nela o corte muito cavado, tá? Como vocês podem ver. Mas se você quiser ela bem estilosa mesmo, depende do seu estilo, né? É só você ir cortando mais, tá? E aí, eu fui cortando. E, gente, desse lado eu fui cortando um pouquinho mais aberto, tá? Aí, depois eu fui, consertei e deixei os dois lados iguais. Então, é só você ir subindo, né? Cortando. E aí, cortei. Agora, nós vamos cortar atrás. Nós não vamos cortar como na frente. Atrás, eu vou dar só um arredondado mesmo. Só pra tirar essa gola. Aí fica mais bonita essa camisa. E aí eu só cortei em volta da gola mesmo. Cortei um pouquinho maior. Tá mais bem fácil. Não tem segredo nenhum. É só você ir cortando. E pronto, gente. Está pronta a nossa camiseta. Esse é o resultado final. Como eu falei pra vocês, se vocês quiserem, vocês podem tá fazendo mais cavado. Mas eu gostei assim. E aí depois você coloca um top e fica super estiloso. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!